Tá começando agora a Hora do Esporte, 2015, voltamos. Agora um pouquinho diferente, estúdio novo, vocês podem perceber aqui atrás, ó. Agora de cartão, moleque. Ah, vai achando que a gente tá pouca bosta. O negócio é uma bosta grande. Cartãozinho aqui, ó, pra entrar em contato, facebook.com/WTV Brasil. Já tá passando aqui o tempo todo aqui embaixo. E agora a gente tá sem o João, né, gente? Mudou os apresentadores, como vocês viram, a despedida no ano passado. E agora a gente tem três comentaristas aqui comigo. Vão olhar aqui, ó. Lucas Cruz. Ele é meio estranho assim, vocês podem ver. André, dá seu oi, André. Então, e o Vitinho, o Botinha, lembra do Botinha? Botinha que a gente sempre comentava, Botinha. Bom, se apresentem aí, fala um pouco de vocês. Ah, oi, meu nome é Lucas e eu vou falar bastante merda aí durante o ano. Espero que vocês gostem, é isso aí, já era mais. E eu sou André Manzatti, tô começando aqui com todo mundo aqui, novo apresentador, novo na TV também. É uma honra estar com vocês aí ao longo do ano. E eu sou o Vitinho, conhecido como Botinha, mas aí vocês que vão aí vendo eu falando bosta aqui, tipo, o tempo todo, tá ligado? Se enrolando sempre e é isso. O ano todo. Bom, a gente mudou um pouco o estilo do programa agora, né? Agora o programa vai ter só meia horinha, mas acho que vocês vão gostar do programa, a gente tem bastante notícias, continuando com futebol, vamos voltar com basquete, surf também bastante, como a gente sempre acompanhou, né? E já vamos ingressar nas notícias aí, porque acho que é a parte mais importante do programa, né? Bom, o São Paulo, que jogou na quarta-feira contra o Capivariano, teve uma atuação excelentíssima do Pato, né? Não sei se vocês acompanharam, o Pato fez 3 gols. E, na minha opinião, fica uma pequena dúvida, porque o Pato não pode disputar a Libertadores com o São Paulo contra o Corinthians, né? Por causa daquele contrato antigo deles e tal. E eu queria saber o que vocês acham dessa perda do Pato no time de São Paulo. Você acha que ele realmente vai tomar titularidade? Que ele é o jogador para ser titular? E como que o Muricy substituiria isso sem ele no time? Eu acho que o Pato, ele é assim, o Pato é um ótimo jogador, porém o São Paulo tem um elenco muito grande e o Muricy é um ótimo treinador. Ou seja, eu acho que por mais que o Pato saia do São Paulo, ainda assim o Muricy vai arrumar um jeito, vai arrumar um elenco, uma forma de colocar o São Paulo ofensivo da mesma forma, com ou sem o Pato. É interessante, eu gostaria de falar bastante do Pato, ele mostra bastante jogabilidade pro time, o time realmente perde bastante sem ele, né? Mas tem peça para substituir. Tem o Allan Kardec ali, que jogou muito, aliás, também contra o Capivariano. O Luiz Fabiano, que também tá sempre ali, né? O artilheiro do São Paulo, tá com vários gols. Então, assim, na minha opinião, o São Paulo perde bastante sem o Pato em campo, mas o Pato ainda não é o oficial, né? Não vai assumir a titularidade ainda. E ainda esse negócio do Corinthians prejudica bastante ele. E eu queria saber, com o Corinthians passando, que já é quase certeza, né? Ganhou de 4-0 aí, agora vai jogar contra o Palmeiras amanhã, a gente vai comentar já. O que vocês acham desse grupo da Libertadores aí, Vitinho? O que você acha? Mano, o Corinthians jogou bem pra caralho, tá ligado? É, isso é verdade. Velho, você viu o lance do Emerson? Mano? Foi fantástico, golaço, velho. Golaço. Alguns dizem que ele cruzou. Na minha opinião, eu acho que ele chutou pro gol, velho. Ele deu um toque. Ele não chutou, parou. Mano, ele joga pra caralho, certo? O Emerson joga mesmo, mano. Ali é malandrão. Você acha que ele faria um cruzamento merda daquele, velho? Porque aquilo, mano... Não, mas ó, ele olhou pra bola, ele olhou pra área, ele procurou... Foi... Ele tentou achar o Elias. Não. Ele tentou achar o Elias, tava entrando. O Elias tava entrando na área. Ele jogou pra caralho. Sim, ele jogou muito, ele jogou muito. Você viu o golaço que ele fez, as tabelinhas que ele fez com... Com o Jadson, foi com o Jadson, né? Sim. Não, Renato Augusto. O Jadson também teve uma atuação excelente no jogo. Eu queria só comentar um negocinho antes do São Paulo. O fato que aconteceu com o Maicon, que na minha opinião foi um fato meio triste, né? Não sei se vocês puderam acompanhar. Que o Maicon é um jogador que ele tem sido muito criticado no São Paulo desde a entrada dele. Eu, na verdade, fui um grande crítico do Maicon por um bom tempo. Mas eu aprendi a levar a sério o trabalho dele e vi que ele realmente faz um trabalho muito bom. E vem fazendo um trabalho muito bom no São Paulo. Só que a torcida gosta de pegar no pé do Maicon, né? Não sei, é tipo o Douglas. Que, aliás, eu não entendi até agora porque o Douglas foi pro Barcelona. Tem que deixar isso claro. O empresário dele é muito bom. Então o empresário dele é muito bom nesse caso. É sensacional. Então, mas eu achei triste o fato do Maicon. Toda hora que ele pegar na bola, a própria torcida vai a ele, né? E fica ridículo porque, que nem o São Paulo tá com mais treta interna do que externa. Porque é o Muricy tretando com o presidente, é o Maicon tretando com a torcida. E assim não dá pra ter um ano bom, né? Isso acontece em todos os times, né? Que nem, por exemplo, o caso do Santos, os jogadores que eram amados pela torcida, como o caso do Arouca, Aranha, que teve até o episódio com a menina lá no Rio Grande do Sul de racismo e tudo mais, e os jogadores saíram brigados do Santos e entraram na justiça para sair do time. E isso acontece em todos os times. O Léo também. Como? O Léo. Sim, o Léo saiu brigado com a diretoria. Então, assim, é muito preocupante a situação do futebol brasileiro, tanto interno, porque muita gente paletó envolvida também, como fora da torcida em si, etc.
É complicado. O que você tem a dizer disso daí? Ah, eu acho que sempre tem a torcida escolhe um pra pegar mais no pé ali, pra ficar. E nem sempre o jogador consegue desenvolver o jogo dele com tanta pressão em cima dele. E acaba até dificultando a partida dele dentro de campo. Por causa do Fred, né? É, o Fred também, que foi muito cobrado. E eu gostei da torcida do Fluminense, pra falar a verdade. Porque a torcida do Fluminense, ela pegou aquilo, aquelas críticas pro Fred, e ela transformou em incentivo pra ele. Ela não ficou denegrindo a imagem do Fred durante o ano, porque sabia que isso ia ser muito pior pro Fred no Fluminense, né? Sim. Eles apoiaram o Fred, torceram pra ele o tempo inteiro. Inclusive o Fred bateu muito de frente com a torcida organizada, né? É, exato. Ele sempre foi contra toda a questão de violência da torcida e tal. Sempre foi um dos pioneiros nessa questão. Mas esse negócio, eu tenho dois pontos de vista, na verdade, sobre a relação do Maicon. Pra mim, ele também não tem que ficar muito de mimimi. É lógico que é chato o cara vaiando o trabalho dele, mas, porra, ele tem que trabalhar. Se o treinador acha que ele tá em campo, ele não tem que ficar ligando o que a torcida pensa. Ele tem que trabalhar e fazer o trabalho dele. É, ele escolheu isso como profissão. Exato, ele sabia que ele ia ser cobrado, né? Ah, só que o problema é que também, pensa, você indo fazer seu trabalho e tá um monte de gente em volta de você te xingando de ruim, vaiando na sua cara. Fica meio ruim. Pensa a gente aqui gravando aqui, tem um monte de cara aqui atrás. Seu lixo! Isso, seu bosta! Trabalhar direito. É, ia ser muito estranho, né? Eu, no mínimo, ia levantar e sair na mão com ele. É, eu ia ficar muito... Acho que aconteceu isso, aliás. O Romário no treino, vocês lembram disso? Sim! Lembro. Romário é sinistro. Romário, se um dia você assistir nosso programa, estiver assistindo, um abraço pra você. Um abraço aí, sim. Romário, eu te amo. Você é monstro, né? Você é o Romário demais, Romário. Romário não treina. Romário mete gol dentro de campo. Romário ia, faltava no treino, ia 4 horas da manhã pra concentrar. Entração não chegava no jogo e metia 6 gols. É, não dá pra falar nada, cara. É o Romário. Mas falando um pouquinho da Libertadores agora, o grupo provável: São Paulo, Danúbio, São Lourenço, né, que é o time do Papa. Sim. E o Corinthians, né? São Lourenço, atual campeão da Libertadores. É, exato. Sim. Levou uma piaba pro Real Madrid, que o Real Madrid, na minha opinião, também não jogou nada naquele jogo, mas tudo bem, eu tenho que comentar que foi uma piaba. O Real Madrid não jogando nada ainda joga muito, né? Foda. Sim. É. Mas então, vocês acham que esse grupo é realmente o grupo da morte? É tudo isso que estão falando? Com certeza, até porque é muito raro cair um clássico regional num grupo da Libertadores, né? Eu acho que esse grupo vai ser sensacional pelo fato de ter o Danúbio, que é um time que pode surpreender durante a competição. Que tem o São Lourenço na Copa. Sim. O São Lourenço, que é o time do Papa e tem toda essa mística e tudo mais, e foi campeão da última edição. E São Paulo e Corinthians, que são duas grandes marcas. Mas, com toda sinceridade, o Corinthians vai sair invicto desse grupo, velho. Não sei. Na minha opinião... Pra caralho, o Corinthians, sem maldade. Não, o Corinthians, ele é um time bem preparado, mas Libertadores é Libertadores, né? A gente não pode falar. É. A gente tá vendo por sempre de um secal, né? Então Libertadores... Você sabe, o cara joga uma surpresa. Exato, né? Libertadores é aquele negócio monstruoso, é Libertadores, né, mano? Não tem como, você não tem como comparar com o Paulista, com o Brasileiro, Libertadores é foda, Libertadores é monstro. Mas eu acho que esse grupo vai estar difícil, mas eu acho que os times da capital não vão ter problema pra passar. Eu não vejo o São Lourenço como um time muito bom. Na minha opinião, foi um time que teve muita sorte esse ano aí pra conseguir chegar na final e ser campeão. Porque é um time bom, mas não é um time pra ganhar a Libertadores sempre, contra o futebol brasileiro, eles não passam. É, então, eu acho que passa São Paulo e Corinthians fácil. Briga vai ser pelo primeiro local, né? Exato. E isso vai ser definido nos clássicos, né? Corinthians passa. Ah, não sei. Eles já estão te garantindo isso. Não, você vê que os caras é pouco defende o seu lado, né? Pouco defende seu tio. Os caras... Corintiano é pior que o Neto, os caras aqui, doutor Osmar. Os caras tá foda. Aí, meça as suas palavras, parça. Nenhum time eu tenho contra. Mas, ó, o São Paulo é um time que eu não suporto, cara. Não suporto. Eu já fui no jogo do Palmeiras em estádio. Já fui em todo lugar, mas do São Paulo eu não curto. Tá ligado que você pode apanhar falando esse negócio aí, né? Demorou. Qual o São Paulo? Demorou, socorro. Só deixa aí, parça. É, falando um pouco desse negócio do Corinthians, qual que é a confiança que vocês acham que traz essa vitória contra o Once Caldas pro clássico no final de semana com o Palmeiras? Você acha que influencia realmente, falar, não, a gente ganha na pré-Libertadores, tem mais tranquilidade pro clássico? Ou até a perda do clássico, o problema que traz o nervosismo que leva pra próxima partida, mesmo estando quase garantido, né? Mas vocês acham que atrapalha realmente ou isso é mais ladainha? Eu acho que é muito importante o Corinthians ganhar no meio da semana com a paulada de 4-0. E assim, os jogadores, o ambiente durante a semana, o treinamento durante a semana, fica muito mais tranquilo. Não fica aquela coisa tipo, precisamos ganhar. Fica um ambiente muito tranquilo de trabalho. Então acredito que isso seja muito bom pro jogo de domingo. É, eu acho que abaixa até bastante a pressão da torcida, né? Porque se você pensar, a torcida, se tivesse perdido pro Once Caldas, a torcida ia ficar maluca. Até pelo fantasma do Tolima ainda, de Libertadores também. Mas, e você, André, você acha que esse negócio de vitória antes da partida, que nem até o Palmeiras jogando no meio da semana, você acha que isso influencia bastante no clássico ou o clássico é clássico e aquilo não vai ter diferença? Então, clássico é sempre clássico, é 11 contra 11 dentro de campo, mas
pelo Corinthians ter vindo já de uma boa vitória, aí uns 4-0 aí, muito bem jogado, até com um a menos e a perca do Fábio Santos no final do jogo, eu acho que a gente já vai vir um pouco mais calmo já. E se a gente jogar o que a gente jogou dentro de campo e ter foco e não ter medo por ser clássico, com certeza a gente vai conseguir sair vitorioso aí. Mas sempre tem aquela surpresa. Na minha opinião, eu acho que ajuda muito quando vem uma vitória, porque o time vai mais empolgado para a partida. Mesmo sendo um clássico ou não, sendo qualquer partida, o time joga melhor quando vem de uma vitória. Exato. Bom, e na questão do clássico, né? Os times que estão mais preparados, na sua opinião, o Dudu a gente vai ver que vai poder estrear já, né, pelo Palmeiras, jogou contra a Ponte Preta, na verdade, na quinta-feira, agora vai poder atuar contra o Corinthians. Você acha que, de reforço, time que está mais organizado taticamente, time que vem mais forte para esse clássico, qual dos dois que é? Eu acredito que o Corinthians seja o grande favorito desse jogo, até pelo fato de não ter essa pressão que nem o ano passado. O Palmeiras foi uma pressão o ano inteiro, né? Foi complicado, exato, muito problema com diretoria e tudo mais. Só que esse ano também, por outro lado, o Palmeiras vem com o Dudu, mas com o Leite, que são atacantes muito fortes, atacantes aliás, muito velozes, que podem fazer jogadas pelas laterais, que pode ser uma surpresa contra o Corinthians. Exato. Só que por outro lado também o Corinthians ele vem muito bem com o Tite. A questão do Tite armando a jogada, o time defensivamente está muito forte. Eu acredito que o Corinthians ainda será vitorioso nessa partida. É, o Tite soube fazer montar o time, ele soube montar o time. O que eu acho difícil é que, assim, na minha opinião, a vitória do Corinthians contra o Palmeiras no Itaquerão era previsível, até pela fase do Palmeiras, mas também primeiro clássico, né, gente? E no estádio, na estreia do estádio. Agora é a estreia do novo Allianz Parque. Do novo Allianz Parque não, é da nova Arena Palmeiras, do Allianz Parque. E na minha opinião, talvez fique um pouquinho naquele, vamos fazer aquele joguinho amigo, aquele negocinho, não, o Palmeiras ganha 1-0 ali, não tem treta, estreia do estádio, pra não ficar aquele negócio sujo. E aquela parada lá de torcida só do Palmeiras? É, então, vocês acham justo esse negócio? Que talvez a torcida vai ser fechada, só pro palmeirenses. É pra evitar confusão, porque isso tá ficando chato, né, gente? A gente sempre vem falando, mas é sempre que acontece. Mas eu acho muito injusto louco ainda, velho. Só ah, é, com certeza, com certeza. Mas eu acho que cada torcedor tem que se conscientizar, né, gente? Bom, palpites rápido pra finalizar antes pra gente ir pro intervalo. 2-0 Corinthians. 2-1 Corinthians. 2-1 Corinthians. Na minha opinião, 1-0 Palmeiras. Bom, vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente volta, gente. Voltamos. E antes de fazer os comentários, eu tenho que mostrar um negócio pra vocês, gente. Te tira o boné, Vitinho, por favor. Não, te tira o boné rapidinho. Olha aí, ó. Que porra é essa? Que brisa esse cabelo, né? Que porra é? Parece, parece um pinto, velho. Caralho, pinto. Muito bom, mano. Olha isso. Que negócio estranho. Mas eu, ó, que fique bem claro que eu fui obrigado a fazer isso, hein? Eu estou esquecendo de falar com o microfone. Mas que fique bem claro que eu fui obrigado. Porque, segundo o Santos. Mas ficou estranho. Não, pode falar, Ficou estranho. Ainda tem um corte aqui, ó. Não sei se você tá sabendo. Tem um corte aqui do... Tá, você dá um vídeo. Uma facada. Vitinho, ficou uma merda, velho. Ficou uma bola. Vitinho, cadê? Ficou uma merda. Sabe quanto foi esse corte? Quando? Adivinha, quanto? Quanto? Isso, 25 conto. Caralho. O cara faz essa merda. Aí você vê como o cara é roubado fácil. Você vê como é fácil roubar alguém. Hoje em dia o mundo tá uma merda. Posso começar pra ele? Pode. Tem que fazer o programa. Esconde essa parada aí. Bom, voltando ao assunto, agora esporte, né? Falar um pouco do Anderson Spider, que acho que todo mundo sabe que ele lutou aí, ganhou a luta, alguns dizem que ele deveria ter perdido, que ele não lutou tão bem. Na minha opinião, ele lutou bem pra caramba, até bagaçou o Nick Diaz. Mas aconteceu um fato meio triste aí, né, gente? Ele foi pego no exame de doping com anabolizantes. E o interessante é que o exame que ele foi pego não foi o exame do dia da luta, foi o exame de uns 10 dias antes da luta, que foi o que atestou essas paradinhas no sangue dele. Eu não lembro o nome da substância, agora são nomes muito complicados. Se eu lembrasse, falasse pra vocês, também não iam saber o que é, não iam saber pra que ela serve. Mas em geral são anabolizantes. Uns dizem que era pra ele perder o medo da perna, outros dizem que era pra ele ter um estímulo maior. Na minha opinião, anabolizante é anabolizante, né? Todo mundo sabe que melhora o rendimento, mas fica aquela questão. Ele disse que ele não usou, ele pediu, aliás, a contraprova, e infelizmente foi negado o pedido dele de contraprova, né? Negaram na quarta-feira o pedido dele de contraprova. E vai ficar esse ponto de interrogação no ar. Ele realmente foi pego pelo antidoping, ou aquilo era mentira, foi uma armação. Aí entra a teoria de conspiração, entra tudo. Vocês acham que ele realmente estava drogado? Ah, eu acho meio complicado essa coisa assim, porque, primeiro, eu discordo um pouco. Acho que o Anderson Silva não lutou bem. Eu acho que o Anderson Silva poderia ter nocauteado o Nick Diaz. Ele deu, dava dois socos na cara, tinha a chance de derrubar e não derrubava o cara, sabe?
Em relação aos anabolizantes, eu acredito que, cara, ele não pelo assim, que a gente conhece do Anderson pelo Silva... Pelo que parece, né, a pessoa que ele é... A pessoa de Anderson Silva, não, eu tenho certeza que ele não fez uma coisa dessa, e se ele fez, com certeza não foi no ímpeto de prejudicar o Nick Diaz e se vangloriar, sei lá, se melhorar de alguma forma, né? Eu acredito que foi basicamente isso. E o que eu achei interessante, queria até pedir pra você dar um comentário, André, que essa questão das provocações do Anderson Silva, que todo mundo sempre falou, não, o Anderson provoca demais, ele só quer saber de zoação, ele só quer brincar, tem uma luta dele que foi sensacional, que ele não conseguiu levar um soco, o cara vinha bater nele, ele desviava e nocauteava. Foi um gênio disso por um bom tempo, mas parece que o feitiço virou como feiticeiro, né? Nick Diaz tentou fazer isso nessa última luta, deitou no chão, fez algumas brincadeiras, tudo no Brasil vira zoeira ainda, né? Fizeram montagenzinha com as músicas lá. Você achou que ele estava certo com essas brincadeiras? Ele quis imitar o Anderson? Qual foi o intuito dele com isso? Então, o Anderson, ele é um artista, porque aquilo ali é uma arte ali dentro do octógono, que nem ele falou depois do Nick Diaz. E a provocação é para distrair o adversário, e tem sim. E, pô, ele quis distrair o Anderson Silva do mesmo jeito que o Anderson Silva distraiu os outros oponentes. Tá que ele saiu derrotado na luta, né? Mas o intuito dele, ele conseguiu fazer o que ele foi... Conseguiu, porque ele tirou bastante o foco, porque você viu que o Anderson não ia pra cima dele. É. Que nem ele sempre provocou nas lutas dele. Que a luta fica até mais bonita, né? Fica interessante ver um zoando com o outro. É, que graça tem você ver o cara lá. Pô, tem que ter aquela provocação, xingar a mãe ali, tá ligado? Dar um tapa no pé do ouvido ali, dar uma coçada assim, que é um bagulho que é da hora até de ver. Uma coisa que eu achei muito estranha dessa luta, de verdade, que eu até sobre o que o Lucas comentou, porque ficou, parecia uma lutinha mesmo com o padre. E você parando pra pensar, o Nick Diaz tava 2 anos sem lutar. O Anderson Silva 1 ano sem lutar, fraturado. O Nick Diaz tava até aposentado, ele tava voltando pra luta agora. Aí fica aquele joguinho de compadre, ninguém nocauteia o outro, fica aquele soquinho ali, soquinho aqui, desvia, pá. Você da ginga. O movimento daquilo é legal. Não me complica, pai. Então, você vê aquele joguinho meio amizade e tal, ninguém querendo nocautear o outro. Pode ser, tem muita gente falando disso também, que fala, fizeram um joguinho combinado, pá, ninguém nocauteia o outro, volta os dois pro UFC, a luta por pontuação e tal, fica bonito pros dois. Vocês acreditam? Você acredita nisso, Vitinho? Você acha que isso realmente pode ter acontecido? Não, velho, ó, eu preciso falar a opinião sobre a luta, velho. Eu concordo com o Lucas, que o Anderson não lutou tão bem. Por mais que ele esteja voltando agora, ele poderia ter lutado bem melhor, porque as lutas dele, ele tem um belo estilo de luta, né? Um jogo de mão. Isso, exatamente. E como fala? Puta, eu esqueci agora. Mano, sério, João. Meu mano tá boa, né? Então foi assim, ó. Eu acho que o Anderson Silva não precisa de nenhum anabolizante, nem nada disso pra ser bom no que ele faz. O cara é monstro, né? O cara é sensacional no que ele faz. Foi, na minha opinião, foi o melhor lutador do UFC da história. As duas lutas que ele perdeu contra o outro cara, aquele O Whiteman. Então, as duas lutas, mano, foi sorte do cara, porque o Anderson luta pra caramba, velho. Ele é o maior, na minha opinião. Tá ficando meio velho, acho que vai se aposentar. Ele mesmo falou de se aposentar, né? Já tá na hora dele. O filho dele. O filho dele tem que correr. Pra que ele quer mais lutar? O filho dele pediu pra ele se aposentar. Não quebrar outra perna, tá ligado? Que é um esporte bem perigoso, pra falar a verdade, né? Mas ver a luta dele é um prazer, né? Isso é verdade. E outro negócio que aconteceu nessa luta, pegaram também o nosso querido Nick Diaz, usando uma substância aí. Pegaram o Nick Diaz com maconha no sangue, né? Cannabis sativa. Tá, vamos combinar. Quem não sabia que essas pessoas usam, que algum lutador... Você tem ideia, na NBA, os caras da NBA pediram pra única substância ser legalizada fosse a maconha na NBA. Então a gente sabe que isso tá dentro do esporte, né? E que ele não deve ser o único, né, gente? Vamos combinar. Que ele não é o único nisso daí. Por isso que eu adoro o Romário, que em vez de fumar maconha, tava transando. Ele trepava antes do jogo, chegava e metia 6 gols. O Romário é monstro. Já falei isso. E ainda mais o Nick Diaz, que usou essa substância, ele tava 2 anos sem lutar, ele podia usar, né? Então. E se ele usou assim, a substância atrás, ele passou e pegou no exame. Vamos combinar que eu acho bem injusto, porque a gente sabe, todo mundo fuma maconha meio devagar, pá. Isso acho que não vai ajudar na luta, né? O cara vai lutar lesado. Não vai ter um desempenho se melhor. Se ele tivesse dado um tirão ali no pó ali, ó, ligadão, aí sim, mas não. Mas... fumou aquele pabo. Mas é regra, né? É ilegal, não pode usar. É então no esporte a gente tem que compreender que isso não pode acontecer, né? Fica aí minha expectativa pra ver o que vai acontecer no futuro. Bom, só pra falar rapidinho, teve competições de tubos em Portugal, homenagem ao Ricardinho dos Santos, né? Que morreu, a gente sabe, baleado aí, infelizmente, por um policial. E eu achei interessante que as camisas dos competidores têm uma homenagem pra ele. Eles vão passar um vídeo do Ricardinho no campeonato, ele que era um grande mestre dos tubos, né? É legal você ver que ele tá realmente sendo valorizado pelos outros surfistas nos campeonatos, né? Sim. Uma coisa que pouca gente sabe, que em Portugal geralmente tem mais tubo que no próprio Havaí. O Ricardinho era um mestre nessa arte de surfar e tudo mais, né?
É, e você vê a forma que ele morreu, foi uma forma muito triste, né? Foi algo, tipo, totalmente fora de contexto, do nada ele foi baleado e tal. E ele era um cara que tava crescendo muito, ele tava monstruosamente, né? Logo meio que me surpreendeu. É, né? Me deixou muito triste. O cara tava indo bem, né? Bom, começando. Então um abraço pra família do Ricardinho aí, espero que ele seja lembrado por muito tempo. Agora a gente vai acompanhar um videozinho aí de skate pra começar o ano, são os melhores skate de 2014 e 2015. Cara. Skate monstro aí, espero que você goste do vídeo, já a gente volta. Sim. Voltamos, gostaram do vídeo? Nossa, os caras bagaça, né? Os caras andam pra caramba. Bom, já vai chegando ao fim aí o primeiro Hora do Esporte do ano. Espero que vocês tenham gostado bastante. Curta a nossa fanpage lá no Facebook, curta a página do Hora do Esporte, a página da TV. Comenta, fala o que você gostou, se não gostou, quer que alguém saia. A gente não vai tirar, mas você pode falar, vontade sua. Se vira, o problema é seu. Comenta se quer alguém, se quer participar, algum comentário, algum vídeo que a gente fale, algo que a gente quer comentar, a gente está aberto. Pode chamar qualquer um aqui também, um pessoal que quiser uma conversa particular aí, cara. Se quiser um namorinho, tá tão aberto pros negócios. Não, sei disso ainda. Não, cara, Vitinho, Vitinho Coleira. Já vi. Já sei. Bom, espero que vocês tenham gostado, gente.
foi isso por hoje aí. Gostaram? Gostou de voltar a participar do programa agora? Começar? Que legal. Eu achei mó brisa. Gostou? Mó brisa. Bora. E queria mandar um abraço pra minha irmã pra ela não ficar brava, demorou? Porque eu tô meio atrasado pra buscar, não tem nada. Seis e pouco e é osso. E eu queria deixar um abraço aí pro Diogo que tá assistindo a gente, pra todos aqui. E um beijo pra vocês. Quer mandar um abraço? Não, eu não quero mandar um abraço pra ninguém. Manda um abraço pra merda. Obrigado aí quem assistiu. E se gostou, muito obrigado. Se não gostou, também vai a merda. Bom, lembrando só que agora o programa é gravado, ele não é mais ao vivo, né? Então se você vê alguma coisa no Facebook, curtindo, comentando, na próxima gravação a gente comenta, fala seu comentário, aparece você. E a gente te manda um beijo, um abraço. Valeu, gente. Até semana que vem. É nóis.